Bom dia, página 734, a vinda messiânica, 97, em hebraico 98. Cantai ao Senhor um cântico novo, porque ele operou maravilhas. Sua mão e seu santo braço lhe deram a vitória. O Senhor fez conhecer a sua salvação, manifestou sua justiça à face dos povos. Lembrou-se de sua bondade e de sua fidelidade em favor da casa de Israel. Os confins da terra puderam ver a salvação de nosso Deus. Aclamai o Senhor, povos de todos da terra, regozijai-vos, alegrai-vos e cantai. Salmodiai ao Senhor com a cítara, ao som do saltério e da lira. Com a tuba e a trombeta, elevai aclamações da presença do Senhor Rei. Estruja o mar e tudo o que contém, o globo inteiro e os que nele habitam. Que os rios aplaudam, que as montanhas exultem em brados de alegria, diante do Senhor que chega, porque ele vem para governar a terra, ele governará a terra com justiça e os povos com equidade. Louvor ao Rei do Universo, 98, em hebraico 99. O Senhor reina, tremem os povos. Seu trono está sobre os querubins, vacila a terra. Grande é o Senhor em Sião, elevado acima de todos os povos. Seja celebrado vosso grande e temível nome, porque ele é santo. Reinai, o Rei poderoso que ama a justiça. Sois vós que estabeleceis o que é reto. Sois vós que exerceis em Jacó o direito e a justiça. Exaltai ao Senhor nosso Deus e prostrai-vos ante o escabelo de seus pés, porque ele é santo. Entre seus sacerdotes estavam Moisés e Araão, e Samuel, um dos que invocaram o seu nome. Clamavam ao Senhor, que os atendia. Falava-lhes na coluna de nuvem. Eles guardavam os seus preceitos e a lei que lhes havia dado. Senhor nosso Deus, vós os ouvistes. Fostes para eles um Deus propício. Ainda quando puníeis as suas injustiças, exaltai ao Senhor nosso Deus e prostrai-vos ante sua montanha santa, porque santo é o Senhor nosso Deus. Louvor universal, 99, em hebraico 100, salmo de ação de graças. Aclamai o Senhor por toda a terra. Servi o Senhor com alegria. Vinde, entrai exultantes em sua presença. Sabei que o Senhor é Deus. Ele nos fez e a ele pertencemos. Somos seu povo e as ovelhas de seu rebanho. Entrai cantando sobre seus pórticos. Vinde aos seus átrios com cânticos. Glorificai e bendizei o seu nome, porque o Senhor é bom, sua misericórdia é eterna e sua fidelidade se estende de geração em geração. Ai, tá frio aqui, e aí? Tá frio também? Oração de um rei. 100, em hebraico 101, Salmo de Davi. Cantarei a bondade e a justiça, a vós, Senhor, salmodiarei. Pelo caminho reto quero seguir. Quando vires a mim, caminhei na inocência de coração, no seio de minha família. Não proporei ante meus olhos nenhum pensamento culpável. Terei horror àquele que pratica o mal. Não será ele meu amigo. Estarei sempre longe de mim, o meu coração estará sempre longe de mim, o coração perverso. Não quero conhecer o mal. Exterminarei o que em segredo caluniar seu próximo. Não suportarei homem arrogante e de coração vaidoso. Meus olhos se voltarão para os fiéis da terra, para fazê-los habitar comigo. Será meu servo o Senhor que segue o caminho reto. O fraudulento não há de morar jamais em minha casa. Não subsistirá o mentiroso ante meus olhos. Todos os dias extirparei na terra os ímpios. Banido da cidade do Senhor, os que praticam o mal. O cativo na aflição, 101, em hebraico 102, prece de um aflito que desabafa sua angústia diante do Senhor. Senhor, ouve a minha oração,
e chegue até vós o meu clamor. Não oculteis de mim a vossa face no dia de minha angústia. Inclinai para mim o vosso ouvido. Quando vos invocar, acudi-me prontamente, porque meus dias se dissipam como a fumaça, e como um tição consomem-se os meus ossos. Queimando como a erva meu coração se murcha, até me esqueço de comer meu pão. A violência de meus gemidos faz que se me peguem à pele os ossos. Assemelho-me ao pelicano do deserto. Sou como a coruja nas ruínas. Perdi o sono e gemo, como o pássaro solitário no telhado. Insulta-me continuamente os inimigos, em seu furor me atiram imprecações. Como cinza, do mesmo modo que pão, lágrimas se misturam à minha bebida, devido à vossa cólera indignada, pois me tomastes para me lançar ao longe, os meus dias se esvaecem como a sombra da noite, e me vou murchando com a relva. Vós, porém, Senhor, sois eterno, e vosso nome subsiste em todas as gerações. Levantai-vos, pois, e sede propício a Sião. É tempo de compadecer-vos dela, chegou a hora, porque vossos servos têm amor aos seus escombros, e se condoem de suas ruínas. E as nações pagãs reverenciarão o vosso nome, Senhor. E os reis da terra prestarão homenagens à vossa glória. Quando o Senhor tiver reconstruído Sião e aparecido em sua glória, quando ele aceitar a oração dos desvalidos e não mais rejeitar as suas súplicas. Escrevam-se estes fatos para a geração futura, e louve o Senhor o povo que há de vir, porque o Senhor olhou do alto do seu santuário, do céu ele completou a terra, para escutar os gemidos dos cativos, para livrar da morte os condenados, para que seja aclamado em Sião o nome do Senhor, e em Jerusalém o seu louvor, no dia em que se hão de reunir os povos e os reinos para servir o Senhor. Deus esgotou-me as forças no meio do caminho, abreviou-me os dias. Meu Deus, peço Meu Deus, peço, não me leveis no meio da minha vida, vós cujos anos são eternos, no começo criaste a terra e o céu é obra de vossas mãos. Um e outro passarão enquanto vós ficareis. Tudo se acaba pelo uso, como um traje, como uma veste. Vós os substituís e eles hão de sumir. Mas vós permaneceis o mesmo e vossos anos não têm fim. Os filhos de vossos servos habitarão seguros e sua posteridade se perpetuará diante de vós. Cântico das Misericórdias Divinas, 102 em hebraico, 103, Salmo de Davi. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que existe em mim bendiga o seu santo nome. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e jamais te esqueça de todos os seus benefícios, e Ele que perdoa as tuas falhas e sara as tuas enfermidades. É Ele que salva a tua vida da morte e te coroa de bondade e de misericórdia. É Ele que acumula de bênçãos a tua vida e renova a tua juventude como a da águia. Ó Senhor, faz justiça, dá o direito aos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e suas obras aos filhos de Israel. O Senhor é bom e misericordioso, lento para a cólera e cheio de clemência. Ele não está sempre a repreender, nem eterno é o seu ressentimento. Não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos castiga em proporção de nossas faltas. Porque tanto os céus distam da terra, quanto sua misericórdia é grande para os que o temem. Tanto o Oriente dista do Ocidente, quanto ele afasta de nós nossos pecados, como um pai tem piedade de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, porque ele sabe de que é e que somos feitos, e não se esquece de que somos pó. Os dias do homem são semelhantes à erva, ele floresce como uma flor dos campos, apenas sopra o vento, já não existe e nem se conhece mais o seu lugar.
É eterna, porém, a misericórdia do Senhor para com os que o temem, e sua justiça se estende aos filhos de seus filhos, sobre os que guardam a sua aliança e lembrando cumprem seus mandamentos. Nos céus estabeleceu o Senhor o seu trono, e o seu império se estende sobre o universo. Bendizei ao Senhor todos os seus anjos, valentes heróis que cumpri suas ordens, sempre dóceis à sua palavra. Bendizei ao Senhor todos os seus exércitos, ministros que executais sua vontade. Bendizei ao Senhor todas as suas obras, em todos os lugares onde ele domina. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Hino ao Criador, 103, em hebraico 104. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Senhor meu Deus, vós sois imensamente grande, de majestade e esplendor vos revestis. Envolvido de luz, como de um manto, vós estendestes o céu qual pavilhão. Acima das águas fixaste vossa morada, de nuvens fazei vosso carro, andai nas asas do vento, fazei dos ventos os vossos mensageiros, e nos flamejantes relâmpagos vossos ministros. Fundastes a terra em bases sólidas, que são eternamente inabaláveis. Vós a tinhais coberto com um manto do oceano, as águas ultrapassam as montanhas, mas a vossa ameaça, elas se afastaram. Ao estrondo de vosso trovão, estremeceram. Elevaram-se as montanhas, sulcaram-se os vales, nos lugares que vós lhes destinastes. Estabelecestes os limites que elas não hão de ultrapassar, para que não mais tornem a cobrir a terra. Mandastes as fontes correrem riachos, que serpeiam por entre os montes. Ali vão beber os animais dos campos, neles matam as sedes os asnos selvagens. Os pássaros dos céus vêm aninhar às suas margens, e cantam entre as folhagens. Do alto de vossas moradas derramai a chuva das montanhas. Do fruto de vossas obras se farta a terra. Fazei brotar a relva para o gado, e plantas úteis ao homem, para que da terra possa extrair o pão e o vinho que alegra o coração do homem, o óleo que lhe faz brilhar o rosto, e o pão que lhe sustenta as forças. As árvores do Senhor são cheias de seiva, assim como os cedros do Líbano que ele plantou. Lá constroem as aves os seus ninhos, nos ciprestes a cegonha tem sua casa. Os altos montes dão abrigo às cabras e os rochedos aos arganazes. Fizestes a lua para indicar os tempos, o sol conhece a hora de se pôr, mal estendeis as trevas e já se faz noite. Entram a rondar os animais das selvas, rugem os leõezinhos por suas presas, e pedem a Deus o seu sustento, mas se retiram ao raiar do sol e vão se deitar em seus covis. É então que o homem sai para o trabalho e moureja até o entardecer. Ó Senhor, quão variadas são as vossas obras! Feitas todas com sabedoria, a terra está cheia das coisas que criastes. Eis o mar imenso e vasto, onde sem conta se agitam animais grandes e pequenos. Nele navegam as naus e o Leviatã que criastes para brincar nas ondas. Aqui explica que Leviatã seria o dragão dos mares. Todos esses seres esperam de vós que lhes deis de comer em seu tempo. Vós lhes dais, e eles o recolhem. Abris a mão e se fartam de bens. Se desviais o rosto, eles se perturbam. Se lhes retirais o sopro, expiram, e voltam ao pó donde saíram. Se enviais, porém, o vosso sopro, eles revivem, e renovais a face da terra. Ao Senhor, glória eterna, alegre-se ao Senhor em suas obras, ele cujo olhar basta para fazer tremer a terra e cujo contato inflama as montanhas. Enquanto viver, cantarei a glória do Senhor, salmodiarei ao meu Deus enquanto existir. Possam minhas palavras lhe ser agradáveis,
Minha única alegria se encontra no Senhor. Sejam tirados da terra os pecadores, e doravante desapareçam os ímpios. Bendize a minha alma ao Senhor. Aleluia. Aos benefícios de Deus ao seu povo. 104 em hebraico 105. Aleluia. Celebrai o Senhor, aclamai o seu nome, apregoai entre as nações as suas obras. Cantai-lhe hinos de cânticos, anunciai todas as suas maravilhas, glorificai-vos do seu santo nome. Rejubile o coração dos que procuram o Senhor. Recorrei ao Senhor e ao seu poder. Procurai continuamente sua face, recordai as maravilhas que operou, seus prodígios e julgamentos por seus lábios proferidos. Ó descendência de Abraão, seu servidor. Ó filhos de Jacó, seus escolhidos. É ele o Senhor nosso Deus. Suas sentenças comandam a terra inteira. Ele se lembra eternamente de sua aliança, da palavra que empenhou a 1000 gerações, que garantiu a Abraão e jurou a Isaque, e confirmou a Jacó irrevogavelmente, e a Israel com aliança eterna, quando disse, dar-te-ei a terra de Canaã como parte de vossa herança. Quando não passavam de um reduzido número, minoria insignificante e estrangeiros na terra, e andavam errante de nação em nação, de reino em reino, não permitiu que os aprisionassem, e castigou os reis por causa deles. Não ouseis tocar nos que me são consagrados, nem maltratar os meus profetas. Ele chamou a fome sobre a terra e os privou do pão que os sustentava. Diante deles enviaram um homem, José, que fora vendido como escravo. Apresentaram-lhe os pés entre grilhões, com cadeias, e cingiram-lhe o pescoço, até que se cumprisse a profecia. E o justificou a palavra de Deus. Então o rei ordenou que o soltasse. O soberano de povos o livrou, e o nomeou senhor de sua casa, e o governador de seus domínios, para o seu bel prazer dar ordens a seus príncipes e a seus anciões, lições de sabedoria. Então Israel penetrou no Egito. Jacó foi viver na terra de Cã. Deus multiplicou grandemente seu povo e o tornou mais forte que seus inimigos. Depois, de tal modo, lhes mudou os corações, que com aversão trataram o seu povo e com perfídia os seus servidores. Mas Deus lhes suscitou Moisés, seu servo, e Araão, seu escolhido. Ambos operaram entre eles prodígios e milagres na terra de Cã. Mandou trevas e se fez noite, resistiram, porém, às suas palavras. Converteu-lhes as águas em sangue, matou-lhes todos os seus peixes, infestou-lhe a terra de rãs, até nos aposentos reais. A uma palavra, sua vieram nuvens de moscas, mosquitos em todo o seu território. Em vez de chuva, lhes mandou granizo e chamas devorantes sobre a terra. Devastou-lhe as vinhas e figueiras e partiu-lhes as árvores de seus campos. A seu mando vieram os gafanhotos e as lagartas em quantidade enorme, que devoraram todas as ervas de suas terras. Comeram os frutos de seus campos, depois matou os primogênitos de seu povo, primícias de sua virilidade. E Deus tirou os hebreus carregados de ouro e prata. Não houve nas tribos nenhum efêmero. Alegraram-se os egípcios com sua partida. Pelo temor que os hebreus lhe tinham causado, para os abrigar, Deus estendeu uma nuvem, e para lhes iluminar a noite uma coluna de fogo. A seu pedido, mandou-lhe cordizes e os fartou com pão vindos do céu. Abriu o rochedo e jorrou água, como um rio a correr pelo deserto, pois se lembrava da palavra sagrada empenhada a seu servo Abraão, e fez sair com júbilo o seu povo, e seus eleitos com grande exultação. Deus deu-lhes a terra dos pagãos, e desfrutaram das riquezas desses povos, sob a condição de guardarem seus mandamentos e observarem fielmente suas leis. Fidelidade divina face à infidelidade de Israel. 105 em hebraico 106. Aleluia. Louvai o Senhor, porque Ele é bom, porque sua misericórdia é eterna.
Quem contará os poderosos feitos do Senhor? Quem poderá apregoar os seus louvores? Felizes aqueles que observam os preceitos, aqueles que em todo o tempo fazem o que é reto. Lembrai-vos de mim, Senhor, pela benevolência que tendes com vosso povo. Assisti-me com vosso socorro, para que eu prove a felicidade de vossos eleitos. Compartilhe do júbilo de vosso povo e me glorie com os que constituem vossa herança. Como nossos pais, nós também pecamos, cometemos a iniquidade, praticamos o mal. Nossos pais no Egito não prezaram os vossos milagres, esqueceram a multidão de vossos benefícios e se revoltaram contra o Altíssimo no Mar Vermelho. Mas ele os poupou para a honra de seu nome, para tornar patente o seu poder. Ameaçou o mar e ele se tornou seco, e os conduziu por entre as ondas como através de um deserto. Livrou-os das mãos daqueles que os odiavam, e os salvou do poder inimigo. As águas recobriram seus adversários, nenhum deles escapou. Então acreditaram em sua palavra e cantaram os seus louvores. Depressa, porém, esqueceram suas obras, e não confiaram em seus desígnios. Entregaram-se à concupiscência no deserto, e tentaram a Deus na solidão. Ele lhes concedeu o que pediam, mas lhes feriu de um mal mortal. Em seus acampamentos invejaram a Moisés e Araão, o eleito do Senhor. Abriu-se a terra e tragou Datã, e sepultou os secazes de Abirom. O fogo devastou as suas tropas, e as chamas consumiram os ímpios. Fabricaram um bezerro de ouro no sopé de Horebe, e adoraram um ídolo de ouro fundido. Eles trocaram a sua glória pela estátua de um touro que come feno. Esqueceram a Deus que os salvara, que obrara prodígios no Egito, maravilhas na terra de Cã, estupendos feitos no Mar Vermelho. Já cogitava em exterminá-los se Moisés, seu eleito, não intercedesse junto dele para impedir que sua cólera os destruísse. Depois eles desprezaram uma terra de delícias, desconfiados de suas palavras. Em suas tendas se puseram a murmurar e desobedeceram ao Senhor. Então, com a mão alçada, ele jurou que havia de prostrá-lo no deserto e dispersar sua descendência entre as nações pagãs, disseminando-os por toda a terra. Aderiram também ao Baal de Pegor, comeram vítimas oferecidas a deuses sem vida, e o provocaram com seus crimes. Uma peste irrompeu entre eles, mas levantou-se Finéias para fazer justiça. Cessou a peste, seu zelo que foi imputado como mérito de geração em geração para sempre. Em seguida irritaram a Deus nas águas de Meribá, e adveio mal a Moisés por causa deles, porque o provocaram tanto, palavras temerárias saíram-lhes dos lábios. Não exterminaram os povos, como o Senhor lhes havia ordenado, mas se misturaram com as nações pagãs. E aprenderam seus costumes, prestaram culto aos seus ídolos, que se tornaram um laço para eles. Imolaram seus filhos e suas filhas aos demônios. Derramaram o sangue inocente, o sangue de seus filhos e de suas filhas, que os ídolos de Canaã sacrificaram. Seus pais ficou manchado com este sangue. Eles se contaminaram com os homicídios e prostituíram com seus crimes. Então se inflamou contra seu povo a cólera divina, e Deus teve aversão de sua herança. Ele os entregou nas mãos das nações pagãs. Foram dominados pelos que odiavam, oprimiram-nos os seus inimigos, foram submetidos a seu jugo. Muitas vezes ele os libertou, mas sua conduta o exasperou, de tal modo que foram abatidos por causa de suas iniquidades. Entretanto, vendo a sua aflição, ouviu-lhes as orações. Em favor deles, lembrou-se de sua aliança, e por sua misericórdia deles se apiedou. E fez com que encontrassem a clemência junto aos que tinham aprisionados. Salvai-nos, Senhor nosso Deus, e recolhei-nos de entre as nações, para que possamos celebrar o vosso santo nome e ter a satisfação de vos louvar. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, pelos séculos dos séculos, e que todos os povos digam amém. Quinto livro dos Salmos, 106 a 150,
Canto de ação de graças. 106 em hebraico, 107, aleluia. Louvai o Senhor porque Ele é bom, porque eterna é a sua misericórdia. Assim o dizem aqueles que o Senhor resgatou, aqueles que Ele livrou das mãos do opressor, assim como os que congregou de todos os países, do Oriente e do Ocidente, do Norte e do Sul. Erravam na solidão do deserto, sem encontrar caminho na cidade habitável. Consumidos de fome e de sede, sentiam desfaleciam-lhes a vida. Em sua angústia clamaram então para o Senhor, e Ele os livrou de suas tribulações, e os conduziu pelo bom caminho. Para chegarem a uma cidade habitável, agradeceram ao Senhor por sua bondade e por suas grandes obras em favor dos homens, porque desedentou a garganta sequiosa e cumulou de bens os que tinham fome. Outros estavam nas trevas e nas sombras da morte, prisioneiros da miséria e em ferros, por se haverem revoltado contra as ordens de Deus e terem desprezado os desígnios do Altíssimo. Pelo sofrimento, lhes humilhara o coração. Sucumbiam sem que ninguém os socorresse. Em sua angústia clamaram então para o Senhor, e ele os livrou de suas tribulações. Tirou-os das trevas e da sombra da morte, quebrou-lhes os grilhões. Agradeçam ao Senhor por sua bondade e por suas grandes obras em favor dos homens. Ele arrombou as portas de bronze e despedaçou os ferrolhos de ferro. Outros enfermos, por causa de seu mau proceder, eram feridos por causa de seus pecados. Todo alimento lhes causava náuseas. Chegaram às portas da morte. Em sua angústia clamaram então para o Senhor. Ele os livrou de suas tribulações. Enviou a sua palavra para os curar, para os arrancar da morte. Agradeçam ao Senhor por sua bondade e por suas grandes obras em favor dos homens. Ofereçam sacrifícios de ação de graças e proclamem alegremente as suas obras. Os que fizeram ao mar para trafegar, mas nas muitas águas, foram testemunhas das obras do Senhor e de suas maravilhas no alto mar. Sua palavra levantou tremendo vento, que impeliu para o alto as suas ondas. Subiram até os céus, desciam aos abismos. Suas almas definhavam em angústias, titubeavam e cambaleavam como ébrios, e toda a sua perícia se esvaiu. Em sua agonia clamaram então ao Senhor, e ele os livrou da tribulação. Transformou a procela em leve brisa, e as ondas do mar silenciaram, e se alegraram porque elas amainaram, e os conduziu ao desejado porto. Agradeçam eles ao Senhor por sua bondade e por suas grandes obras em favor dos homens. Celebraram-no na Assembleia do Povo e o louvaram no Conselho dos Anciões. Transformou rios em deserto e fontes de água em terra árida. Converteu o solo fértil em salinas. Por causa da malícia de seus habitantes, mudou o deserto em lençol de água e a terra árida em abundantes fontes. Aí fez habitar os esfaimados, que fundaram uma cidade para morar e semearam os campos para plantar vinhas, colhendo deles abundantes frutos. E os abençoou. Eles se multiplicaram grandemente e lhes concedeu rebanhos numerosos. Depois seu número se reduziu e caíram na miséria. Sobre a opressão, a desgraça e o sofrimento, mas aquele que lança seu desprezo sobre os grandes e faz errar por ínvios desertos, Deus soergueu o pobre da miséria, multiplicando famílias como rebanhos. À vista disso, os justos se alegraram, e toda maldade deve fechar a boca. Quem é sábio para julgar essas coisas e compreender as misericórdias do Senhor? Canto da Vitória, 107, em hebraico 108, cântico Salmo de Davi. Meu coração está firme, ó Deus, meu coração está firme. Vou cantar e salmodiar. Despertar-te, ó minha glória, minha alma. Despertai-vos, harpa e cítara. Quero acordar a aurora. Entre os povos, Senhor, vos louvarei. Salmodiarei a vós entre as nações, porque acima do céu se eleva a vossa misericórdia, e até as nuvens a vossa fidelidade. Resplandecei, ó Deus, nas alturas dos céus, e brilhe a vossa glória sobre a terra inteira. Para ficarem livres nos vossos amigos, ajudai-nos com vossa mão, ouvi-nos. Deus falou no seu santuário. Triunfarei e me apoderarei de Siquém. Medirei com o cordel o vale do Sucote. Minha é a terra de Galaade, minha
a de Manassés. Efraim será o elo de minha cabeça, Judá o meu cetro. Moabe a bacia em que me lavo, sobre Edrom porei minhas sandálias. Cantarei vitória sobre Filisteia. Quem me conduzirá à cidade fortificada? Quem me levará até Edom? Quem, senão vós, Senhor, que nos repelistes, e já não andais à frente de vossos exércitos? Dai-nos auxílio contra o inimigo, porque é vão qualquer socorro humano. Com Deus faremos proeza, ele esmagará nossos inimigos. Amanhã seguimos em 108.